Ministro, o senhor inicialmente falou de um tema que não está na pauta, que é sobre a violência nas escolas. Presidente, só segurar o tempo, presidente, não está dando para falar. O senhor falou anteriormente sobre a violência nas escolas, e realmente é um tema muito importante. Inclusive, eu peço, mesmo não estando na pauta, que o senhor possa avaliar a questão das escolas cívico-militares, que está realmente sendo um programa de sucesso. Mas vamos à pauta sobre o decreto do armamento. Nós íamos apresentar um vídeo aqui, ministro, mostrando a vida como ela é. Um empresário, dono de um clube, dono de uma loja, quebrado, desesperado, pedindo ajuda. Mas, infelizmente, a gente não pôde apresentar esse vídeo. Eu achei até que o senhor ia apreciar. As famílias estão perdendo empregos. É muito triste, porque brasileiros, no dia 31 de dezembro, acordaram sem saber o futuro de seus investimentos. E a gente precisa de uma resposta para eles. A gente não pode simplesmente chegar e falar que esse decreto, que foi apresentado em março agora, é uma resposta. Até porque ele só trabalhou a parte da prorrogação, né, do recadastramento, a parte da Polícia Federal, junto aos clubes. E o senhor havia dito na reunião que esta comissão levou 30 parlamentares, que as demandas apresentadas, elas, em sua grande maioria, tinham fundamento. Mas a resposta foi o decreto de março. Em 2 meses de transição, foi pensado o revogaço. Mas nós já estamos em quase 4 meses e o governo nada ainda fez para lojas, clubes, colecionadores, atiradores, caçadores, atiradores desportivos. Então, venho aqui pedir uma resposta efetiva do senhor para essas 3 milhões de pessoas que estão ansiosas e, de forma muito clara, ministro, qual é a previsão de um novo decreto que atenda essas pessoas? E hoje nós temos vários temas. Gostaria muito também do seu compromisso, que o senhor permanecesse até o tema das invasões de terra, que é o último tema, porque é um tema que realmente nós estamos tendo, na atualidade, no dia de hoje, verdadeiros deboches e desrespeitos com anúncios de crimes que podem acontecer no campo e até mesmo na cidade. Era isso. Deputado, de fato, nós fizemos aquele diálogo. Nós fizemos aquele diálogo lá, muito importante. Esse diálogo hoje continua na medida em que houve, em face da reunião, a edição do decreto do presidente da República atendendo alguma dessas solicitações, entre as quais a prorrogação do prazo do recadastramento e a participação desta comissão. Eu creio que é o deputado Polon. Cadê o Polon? Eu creio que é o deputado Polon que está lá participando, levando, e o Eduardo é o suplente. E no Senado também tem. Então, a previsão, deputado, objetivamente é a seguinte: nós temos o recadastramento até o dia 3 de maio, em face da solicitação que os senhores fizeram de prorrogação. Quero aproveitar e informar que nós já temos, nesse momento, 880 mil armas recadastradas, um número bastante expressivo. E logo após o término do recadastramento, o grupo de trabalho vai encerrar as suas atividades e nós vamos fazer a minuta do novo decreto e enviar ao presidente da República. Eu acredito, portanto, que a tendência é mais forte, e o senhor vai me perguntar por que eu não cravo uma data, porque não sou eu que assino. Mas a nossa proposta será, com certeza, na primeira quinzena de maio, e ainda no mês de maio, espero, vou trabalhar para isso, haja a edição desse novo decreto. E com o novo decreto, é claro que aquelas atividades que se encontraram suspensas serão retomadas. Quero, portanto, dar essa previsão. E como o senhor outro dia me cobrou uma data, eu não posso, nesse momento, lhe dar uma data exata, mas o mês de referência é o mês de maio.